botar a roupa dentro da água que tá amaciante lá enchendo. Aí enquanto ficar lá, eu vou pro banheiro dar uma ajeitadinha, colocar os tapetes novos no banheiro, toalhas novas. E depois eu vou estender as roupas e começar a ver o almoço, né? Ai, gente, tô cansada já. Tirar o lixo do banheiro aqui. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the... Dei uma ajeitadinha no banheiro, coloquei o tapetinho azul, a toalha de rosto aqui também azul, toalha de banho azul. Tô na vibe azul hoje. Deixa eu espirrar aqui nas toalhas. E aqui no quarto, né, já tem bagunça na cama, toalha que eu acabei de tirar do banheiro. E aqui foi uma coisa da Avon que chegou, eu vou até filmar pra vocês. Mas antes, deixa eu espirrar aqui. Esqueci. Um pedidozinho da Avon, veio revista, Avon campanha ciclo, né, 9. Avon Cosméticos e Avon Moda e Casa, né? Casa em Estilo também. E aqui, Natura Ciclo 9. Aí eu pedi 3 rolon musque pra pronta entrega. E pedi 3 rolon erva doce também pra pronta entrega. E aqui, de cliente, um pote de vinagrete. Esses potes dessa marca, se não me engano, é Nova Ué. É muito bom. São bem resistentes. Imita um pouco o tapaué. Daqui, cantinho do churrasco. Farofa. Daqui também tá escrito, acho, cantinho do churrasco. É. Cantinho do churrasco vinagrete, cantinho do churrasco farofa. E 2 odorantes em creme do Faraway tradicional. E aqui tá a notinha, né? O valor total que eu tenho que pagar a menina, que eu posso pedir com a menina, é R$77,70. Deixa a câmera focar. Pro dia 14 do 6. Gente, já ajeitei o banheiro. Tô saindo com o tripé aqui. Vou... Ai, tô catando coisa caída, falando com vocês. Tirei as toalhas do banheiro. Tirei... lençóis, né? Mas não vou levar nada disso hoje.
a roupa que já está lá. É só estender agora. Agora eu vou tirar, né, as roupas. Vou estender, mas eu não vou filmar tirando não, porque senão fica muito grande o vídeo. Aí quando eu estiver estendendo, eu filmo um pouco. E eu também tenho que olhar os passarinhos, colocar comida e água. Eu filmo também um pouco e depois eu vou ver o almoço. Que eu cuidei dos passarinhos, como vocês viram. E antes alguém venha falar alguma coisa, os passarinhos que eu cuidei, que estão presos na gaiola, são canários belgas. Canários belgas não sobrevivem na natureza soltos. Canários belgas são feitos para viver em gaiolas. São pássaros de gaiola. E cuidei deles. Agora eu vou encher os litros d'água que tem vazio aqui, lavar a louça, colocar comida no fogo.
곳을 너와 함께 가볼까 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까 너와 나 좋은 짐 지금이 난 좋아 너의 맘도 알고 Gente, acabei que eu nem filmei eu fazendo almoço, né? Mas ó, fiz carne ralada com batata e milho arroz e aqui feijão que eu cozinhei ontem. Esse vai ser o almocinho. Gente, vou almoçar. Eu botei arroz, feijão e a carne. Botei aqui o refrigerante na taça. E vou colocar alguma coisa pra me assistir enquanto eu almoço. Alguns momentos depois. Então, gente, comprei umas coisinhas no supermercado. 2 pão de forma, R$6,50 cada um. Um leite, se não me engano, foi R$6,00. Comprei uma massa de bolo pronta, R$5,99, de sabor chocolate. Uma maionese, R$3,50. Um dueto, R$3,99. Um creme de leite, se não me engano, foi R$3,00 também. E agora mais uma remessa de coisas. Comprei um pacote, né, de 12 rolos de papel higiênico, foi R$10. Comprei 2 bandejas de filé de peito, Seara. Foi 17 cada um, comprei 2 quilos e comprei de novo, né, o sabão em pó minuano, máxima perfumação, que foi R$10 também a caixinha. E essas comprinhas aqui deu mais ou menos uns R$100, eu vou colocar certinho. Ah, também comprei esses 2 feijão, foi R$6 cada um. E gente, eu vim aqui finalizar o vídeo com vocês, já outro dia, ó, tô toda maquiada. Eu resolvi, né, dividir o vídeo em 2 partes, porque ficou muito grande o vlog, né, o vlog que eu gravei no sábado, e acabou, ficou grande demais, e eu decidi, né, fazer parte 1 e parte 2, soltar parte 1 na segunda e parte 2 na quarta. Então, espero que vocês tenham gostado, né, e essas comprinhas de reposição que eu fiz aí, deu 92 em um supermercado e 10 no outro, então deu 102, né, as comprinhas. E foi esse, né, o vlog aí, parte 1 e parte 2. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, já sabem, deixem, né, o like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, compartilhem esse vídeo e fiquem todos com Deus. Beijinhos!